Salve, rapaziada. Hazuki aqui com desde o Atari o jogo Lego Batman 3. Shazam! Eu adoro fazer isso. Fazer de novo. Shazam! Beleza, esse é um personagem muito legal do jogo, mas a gente vai mostrar outro personagem muito maneiro que a gente desbloqueou aí na fase Poder do Amor. Vê aí nos vídeos sobre fichas de personagens. O último foi o Poder do Amor e a gente conseguiu três personagens maneiros. E aí, como é que eu mudo de... Ah, tá. Três personagens legais. No último vídeo eu mostrei aqui o Vibro, né? E hoje eu vou mostrar mais um que a gente pegou lá. Personagem bem legal. Cadê ele aqui? Aqui, o Parasita. O Parasita custa 175 mil, mas é um personagem muito exótico, vamos dizer assim. Olha só que maneiro. É um personagem grandão, mas ele é todo nojento, assim, tá ligado? Ele parece um... Olha lá como ele anda. Ih, tô maluca! Tô maluca, tô doida! Ó, ó. Ele anda fazendo passinho romano, lá. Ah, tô doida, Claudete! Olha lá. Muito bom, velho. Parasita, muito engraçado o jeito que ele se mexe. Ele é meio que um Venom, né? Parece mesmo assim uma coisa meio escrota. Dá até um mal-estar de ficar olhando ele, essa movimentação nojenta dele, assim. Por isso que é um personagem bacana, desperta emoções, né, gente? Não é? Bom, ele... Vamos lá. Essa corridinha dele é demais, né? Ele não tem nenhum poder específico, ele é só um Brutamontes mesmo. Mas ele atira esse super raio aqui, se você precisar. Na verdade, ele até que tem esse poder maneiro aqui de tiro, né? Mas ele não tem raio, não tem nada, ele não voa, não faz nada, mas é um personagem bem legal pelo estilo dele. Acho que ele foi bem pensado, assim, tá ligado? Porque ele é bem nojento, assim, né? Eu gostei. Parasita, esse personagem aí, se você quiser ele, vai na fase Poder do Amor e acha a ficha dele lá. Tem vídeo no canal explicando como é que faz. Ele é torto, né, mano? Olha as costas dele aqui. Olha lá. Ele comeu a galinha? Eu perdi isso aí? Ele comeu a galinha? Beleza. Esse foi o vídeo aí rapidinho de hoje mostrando os personagens, né? Esse é o Parasita, não deixe de ter ele, vale muito a pena. E eu tô enrolando aqui pra ver se ele faz o bagulho da galinha de novo. Olha lá, lá. Comeu a galinha, que dó. Tá bom. Fique ligado aí no Desde o Atari, deixe seu comentário e vai dando F5 aí, porque a qualquer momento tem vídeo novo no Desde o Atari. Falou, rapaziada? Desde o Atari, Desde o Atari. Repeti muitas vezes Desde o Atari.